diz-me, de onde é que surgiu a ideia deste novo espaço cá em Guimarães? A ideia do projeto Pulse já existe há algum tempo. Estávamos à procura de um espaço. Conseguimos este espaço, é um clássico, como vocês sabem, e naturalmente enquadrou-se no nosso projeto e apostamos, e acho que foi uma aposta, pronto, penso que positiva. Esperemos nós que mude para melhor, e é para isso que estamos a trabalhar todos os dias, para que a noite em Guimarães mude para melhor. Estava um bocadinho adormecida e a cidade merece, e é um dos nossos slogans, é porque Guimarães merece, e como tal estamos a tentar revitalizar um bocadinho a noite em Guimarães, e estamos a abrir à sexta-feira também e ao sábado, e graças a Deus para já está a correr tudo muito bem. E esperamos que continue assim. Hoje fizemos o desfile da Fred Perry e vamos, é uma das nossas apostas também, fazer mais desfiles de moda com várias marcas. Já temos alguns contactos para isso, e podemos, hoje correu muito bem e pretendemos fazer mais. Muito, é uma ótima experiência, tenho muito bom ambiente cá. O staff é impecável, portanto não podia estar a gostar mais. É maravilhoso, o ambiente é super agradável, ver as pessoas a divertirem-se, o grupo é bastante unido, toda a gente está bem, o espírito é de levar a casa para cima, de pôr Guimarães a divertir-se. Para já, muito bom, uma equipa fantástica, muito animada, muito empenhada, adorar. Nas noites cá em Guimarães com o Pulse? Eu acho que já mudou tudo, não é? Nota-se que existe muita receptividade por parte das pessoas, nota-se que a gente gera, está a voltar a Guimarães, não só a Guimarães, vê-se que temos pessoas não só de Guimarães, como de Braga, do Porto e até de outros pontos do país. Acho que o Pulse veio revolucionar a noite de Guimarães. Guimarães precisava, nós precisávamos. A Guimarães é uma cidade muito histórica, que tem vida, mas que precisava de alguma coisa inovadora. As pessoas de Guimarães não tinham por onde sair. A verdade é que aqui em Guimarães havia poucos sítios onde as pessoas poderiam tomar um copo, estarem com os amigos, socializar. E desde que o Pulse abriu, toda a gente de Guimarães se concentra aqui, se diverte. André, diz-me o que é que tu achas desta casa? Ora bem, esta casa veio colmatar uma falta em Guimarães, que era necessário uma discoteca que abrangesse este tipo público, que fosse com esta dimensão. Ora bem, uma casa de até às 6 da manhã, para a gente se possa divertir realmente, tem que ser. Estás aqui não só como DJ, mas também para a apresentação da coleção das tuas lojas de tiro. Queres falar um pouco sobre isso? Está bem, exatamente. As lojas, comecei com uma muito pequenina há 5 anos atrás, hoje é o 5º aniversário. A coisa, de certo,
na altura parecia que nem tinha pernas para andar, mas felizmente 5 anos depois estamos cá com mais força. Abri recentemente a Leça da Palmeira, no Passo da Boa Nova. A loja de Guimarães na Avenida de Lourdes continua a trabalhar e unicamente com a marca Fred Perry. E estes desfiles vão continuar não só aqui no Pulse? Sim, foi o primeiro, tinha que ser aqui em Guimarães, na minha terra natal. Tinha toda a lógica, mas agora vamos continuar pelo país fora, a dignificar a marca e a mostrar às pessoas aquilo que a marca está a apresentar tanto nesta coleção de verão como depois da temporada de inverno, será mais ou menos um por mês. E a nível da música, o que é que podemos contar? House music, qualidade, aquilo que eu tenho feito durante 15 anos. Vocês na mais noite.